Essa vida é fácil? Olha o casal de patinho. Não é fácil, gente. Aí, ó. Da roça tem medo do peru. O peru ali, ó. O peru vindo avançar ela. Ó, galera, estamos aqui. Tive que vir hoje aqui para cima porque quebrou a escada aqui no rancho das ovelhas. Ó, as ovelhinhas ali, ó. Ó, as ovelhinhas ali atrás. Quebrou a escada e eu tenho que vir arrumar, né? Então, vamos lá arrumar a escadinha das ovelhas. Ó, já estão ali já. Tá aqui! Olha lá. Olha as ovelhinhas vendo. Back. Ai, que bonitinha as ovelhinhas. Back. O que foi? Vamos lá arrumar a porta das ovelhinhas hoje. Olha ali que bonitinhas as ovelhinhas. Oi, backzinhos. Oi, backzinhos. Vamos lá? Hã? Aqui, ó. Come o celular. Vamos lá? Vem. Back. Olha aqui, quem também tá olhando aqui. Tem vaquinha, tem ovelhinha. Ó. Olha lá, elas vão lá fugir. Eu vou lá fechar antes que elas fogem. Eita porra, vão fugir aqui. Aí não fugiu. Tive que correr. Ó, então aí, ó. Back. Ah, essas duas aqui, ó. Aquela ali é a mais velha, essa aqui é a mais nova. Que acabou de nascer dessa dali. É a mais novinha que vem, essa branquinha aí, ó. Olha que bonitinha. Vai! Corre! Ela te pega! O bichinho ligeiro, cara. Olha a gulosa aí, ó. Vem! Essa é a risca que tá louco. Eu quero tentar domar ela, mas tá difícil. Ó, só no pinote. Vem aqui, ó. Back. Essa aqui é tentada. Essa pula na gente, essa tranqueira. Vem. Back. Ó. Ai, meu dedo. Rebeca, vem. Acho que é só tirinho? Não é só tirinho, não. Tem dinheiro numa escada. A escadinha pros backzinhos. Tá reforçada na escada. Sua mãe não consegue subir? Falei pra sogra fazer um regime, mas ela não quer fazer, ela prefere que eu arrume a escada. Fazer o quê, né? A gente vem e arruma. A escada parece o rancho das ovelhas é uma casa na árvore. É, a escada é bem em pé, porque o rancho das ovelhas, ó, vocês vão ver aqui, ó. Ó, tá 2,5 metros do chão. Eu tenho 82, e daí o rancho é bem alto, pra não dar bicheira nos pés das ovelhas. Passadinha na escada. Vamos botar mais um preguinho. Esse aqui tá bom. Não, mostra o Brasélio pra turma. Ô galera, esse aí é o Brasélio. Que eu sempre digo pra vocês. Vocês querem que a gente faça um vídeo andando com ele um dia? E ir lá pra trás na roça? Na roça do sogro? Subir lá pra trás filmando? Coloca no comentário, eu faço o vídeo pra vocês. É bem da hora esse Brasélio. Ele bascula, ele vira no meio, ele sobe a caçamba. Beleza? Valeu. Vem. As duas gulosas. Ai, meu Deus. Calma um pouco cada uma. Vem, Rebeca, agora. Vem, Rebequinha. Vem, Rebeca, come rápido. Isso, vai. Pequeninha. Vem aqui.
aqui, ó. Aí essa aqui é uma sem vergonha. Vem, vem, vem cá, aqui, ó. Vem, vem, vem cá, vem, vem aqui em cima da Rebeca. Sai aqui, Rebeca. Vem, vem. Você é gulosa demais, sai. Vem, vem, vem junto aqui, come. Rápido, rápido, meu Deus do céu. As três, nossa, demais. Um potinho pequeno, calma. Que foi? Você, sua ligeira, vem. Quer filmar aqui, amor? Eu vou pegar a pequenininha no colo. Vem cá, sua arisca. Vamos subir, vem. Joey, vem. Back, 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 back. Pega lá dentro. Ó, elas vão entrar no rancho, eu vou pegá-las. Vamos entrar aqui no rancho aqui. Uhum. Back, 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 back. Ali, quer ver? Elas vão passar correndo. Ó. As cores. Já estão lá em cima, ó. Quer ver? Deixa eu subir aqui. Peraí. Deixa eu subir aqui primeiro. Na escada. Deixa eu subir. Ó, quer ver onde é que elas estão? Aí aqui, ó. Oi! Back, back, back! Sim! Ó, já tô aqui querendo comida já. Deixa eu já subir, eu vou pedir pra ela filmar pra mim. Enquanto eu trato elas. Ah, tá pequenininha! Filma pra mim? Uhum. Ó, a Jessica vai filmar. Deixa eu abrir aqui. Cuida que eu venho a porta, ela é impura. Não quer nem saber. Não quer nem saber mais de mim agora. Só querem comer. Olha quem tá aqui. Vida, eu sou uma ovelhinha. Eu sou uma ovelhinha. Eu tinha uma ovelhinha pequenininha. Oi. Ó, essa é a mais nova. Essa aqui tá com 2 meses, 3. 3 mesinhos, mas já tá uma bola gorda nessas ovelhinhas. O quê? Tu só quer comer? Mas aqui não é só. Pode pausar então, pode pausar. Meu Deus do céu. Ai. Olha lá. Pequeninha com o rabinho. Ui, tá cagando. Aí, as vaquinhas. Olha o Joey ali no meio da vaca, atrás do bezerro. Não, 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 não. Back, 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 back. Vem, back, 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 back. Ô, Joey, o que tu tá fazendo aí no meio da vaca? Hã? Ó, a outra me chamando porque tá com medo das vacas lá. Ai, ai, ai. E, gente, ó, aqui é a casa do sogro aí, ó. Pastão, galinha. As ovelhinhas, ó. Que tu quer? Vai. Esfomeada. A velha esfomeada aí, ó. Hehehehe.